episódio 6 de Mob Psycho. Então, bora lá pro episódio. Play. 100%. Já coloquei já, Danilo. Ninguém foi sincero com ele, né? Só o Covinhas. Era uma vez Covinhas. Era. Pronto. Play. Covinhas é. Ué. Sabia que era isso, tá vendo? Todo mundo foi falso com ele. Pera, isso não faz o menor sentido. Faz sim. Por todo o trabalho duro que eu tive até hoje.
E convido de verdade. Que foda, mano. Tô arrepiado. Passa assim? Ué? Não. Continuar na mente das pessoas por um pouco tempo.
E as pessoas criaram uma maldição, né? Maldição que fala? Putz, e vai ser forte, né? Porque é muita gente, a cidade inteira. E será que ele que tava sendo manipulado também o tempo todo? E agora tá sem o mob, né? Ah, bizarro. Putz. Já tá ferrado, agora é só ele. Putz. Putz. É muito, mano. Caraca, a animação tá foda, viu? Doideira, mano. Nossa! Eita! Ele tá parecendo um surfista dourado agora. Ele tá se esgotando. É muito, velho.
Caraca, velho! Tá porra, menor! Isso, cara! Esse não é o Covinhas. Esse não é o Covinhas. Ele é sempre sincero. Ou é o Covinhas? Tô em dúvida. Ué. A única vez que ele mentiu pra ele foi pra afastar ele, mano. Caralho, o Covinhas conseguiu, mano. Assim é capaz do corpo se entender, né? Eu pergunto
Não quero ver a prévia. Mano. Que foda. Que foda. F. Eu sabia que alguém ia morrer, mano, porque... É... Eu vi muita gente comentando que chorou e tal, mas eu pensava que era o mob que tinha que matar o Covinhas, alguma coisa assim. Eu nunca imaginei que o Covinhas, no final, iria salvar o mob, mentir pela primeira vez pra ele, pra salvar ele, tá ligado? E ele fez o mob ver ele como o Covinha de antes, né? Nossa... Foda, mano. Que foda.